Capítulo 1, Parte 1. Johan Huizinga. Uma pequena apresentação. A viagem de Huizinga para os Estados Unidos em 1926 pode ser considerada um divisor de águas na sua trajetória intelectual. De historiador da cultura que tinha seu interesse voltado para o passado e suas expressões artísticas, Huizinga converte-se em um crítico do seu tempo. É nesse sentido que essa viagem tem uma conotação especial, por dividir a obra deste autor em dois momentos. Neste mesmo ano, ele escreve America Lived in Decadence, no qual demonstra seu descontentamento com os rumos da cultura ocidental e critica a sociologia e a psicologia nos Estados Unidos, que compreendiam a arte e a religião como formas de escapismo. Em 1941, Huizinga proferiu um discurso criticando a influência da Alemanha na ciência holandesa e sofreu a perseguição das forças de ocupação alemã na Holanda. Neste mesmo ano, ele foi detido pelos nazistas e aprisionado no campo de concentração de Santa Michigstein. Huizinga tinha então 70 anos, sofrendo de problemas de visão e com a saúde já muito debilitada. Mesmo quando foi libertado em 1942, ele acabou sendo obrigado a permanecer em Stang, em Gelderland. Huizinga morreu em detenção no dia 1 de fevereiro de 1945, apenas poucos meses antes do final da Segunda Guerra Mundial. Capítulo 1, Parte 2.